E é sempre bom você ganhar itens, aumentar a sorte para poder ganhar itens. Que os itens são... Que o item seja caro, que o herói não ganha muita grana aqui não. Bom, essa vai ser a... Depois dessa batalha, eu vou dar um save e terminar a gameplay. Porque eu preciso dormir, são 5 horas da manhã. Tava dando ajustes até agora para melhorar a imagem do vídeo. Então eu só pude vir fazer agora a gameplay. Também jogar um pouquinho, me divertir um pouquinho. Eu tô aqui jogando, tô fazendo a gameplay e me divertindo aqui. Vamos aqui, skill. Vou usar nele. Eita, se eu mover, a abelha vai atacar. É melhor defender. Pronto, agora eu vou atacar a abelha. Acho que eu vou usar a habilidade. Toma, abelha. Pronto, agora eu vou mover. E aí, você vai jogando, ganhando pérolas da lua, ganhando coins, moedas no caso, coins. Pronto, aqui. Vou atacar aqui, vou mover com essa moeda aqui. No início do jogo, quando só sorte, é bom sempre você dar upgrade. Em ataque, defesa, sorte, velocidade, pontos de saúde, pontos de mana, porque você vai precisar deles. Bom pessoal, valeu por ter assistido a gameplay, e vejo vocês no próximo vídeo. E outra coisa, mais uma dica, não esqueçam de vir aqui fazer o upgrade. Ok, a força já tá no máximo aqui. Pronto, vou fazer o upgrade. É de defesa. Deixa eu ver aqui. Tá uma defesa. Pronto, agora eu vou aumentar a velocidade, porque eu não aumentei até agora, eu não dei nenhum upgrade de velocidade. E sempre você tem um dicionário de inglês para entender um pouco. Raise speed, aumentar a velocidade, aumentar a defesa, aumentar a força no caso. Pronto, aumentar a sorte, aumentar pontos de impacto, aumentar pontos de mana. É bom que você melhore seu inglês, então vamos lá. Aumentar a velocidade. Aumenta a velocidade, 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 aumenta a velocidade. Pronto, vai ser bom você ficar batalhando, batalhando, batalhando. Mas decidir a história. Chega no nível alto do personagem. Welcome! E aí você vê acumulando. Pérolas da do arco-íris lunar, por aí vai. Thank you. Pronto. Não esqueça de fazer esse upgrade. De alimentar o personagem também. Ó. Moeda no chão. Um rape. Aí vamos já apertar quadrado aqui, ó. Usar o item. Pronto, aí você vem aqui no acampamento. Ele não pode acampar agora. E não esqueçam disso, principal. Salve o jogo. Às vezes você esquece. E desliga o console sem salvar o jogo. Isso não é bom. Não é bom mesmo. E outra coisa. Sempre tenha dois saves. Um save que você usa e um save reserva. Se caso você... Sem querer salvar
piscina do save que você quer, ou se por um acaso você apagar o save sem querer, delete game aqui, você aperta aqui, sem querer se distrair e tal. Aí você tem reserva. Eu já salvei no HD e vou salvar no servidor. A comunicação com o servidor está em progresso. Por favor, espere. Pronto. Valeu, pessoal. O personagem vai dormir. Eu também. Só que ele não vai poder dormir agora, mas eu já dei o save. E vejo vocês na próxima gameplay.